Oi, Lara. Sei que não se mexe em bolsa de mulher, mas olhei teus documentos para descobrir quem é a minha hóspede. Tive que sair e já volto. Abraço, Renato. Oi, Renato? Acordou? Já vou aí. Obrigada por tudo, viu? Oi. O que foi? Parece que vi um fantasma. Brincadeira. É que foi engraçada a tua cara. E aí, como é que tá o pé? O pé tá doendo um pouco. Tomou remédio? Tomei, sim. Eu quero te agradecer mais uma vez. Acho que agora eu já vou indo. Calma. Tu vai precisar de muleta pra sair daqui. Não deu pra pegar hoje, amanhã eu busco pra ti. Como é que eu cheguei aqui? Eu vi o acidente, o carro não parou e eu te ajudei, lembra? Não muito. Quer beber alguma coisa? Não, obrigada. Tu mora com teus pais? Eles moram no interior. Eu vim fazer faculdade. Bom, fica à vontade aí. Já volto. Que é isso?
tempos felizes. Bonito, mas não tem ninguém aí. Eu gosto mais de filmar o que eu vejo quando eu tô feliz do que as pessoas que estavam ali. Mas a tua cara não parece de felicidade. Quer comer alguma coisa? Qual é a causa dessa tristeza toda? Por quê? Sempre tem uma causa. Não tem. Não tá com fome? Só não quero comer. Tem certeza que não é nada mesmo? Bom dia. Bom dia. Ainda aí? Fim de semana tem que dar atenção pra namorada. Sabe como é, né? Como assim? Ela foi morar em outra cidade e agora a gente se fala pela internet. Tu falou pra ela que eu tô aqui? Imagina se teu namorado te dissesse que ele socorreu uma mulher bonita e levou ela pra dormir na casa dele. Eu não tenho namorado. Foi? O pé? Tô com um pouco de dor nas costas. Deixa eu dar uma olhada. Não precisa te preocupar. Eu já passei por isso. Eu imagino como estão tuas costas. Deita. Obrigada. Eu já tô melhor. Relaxa. Tenta não pensar em nada.
melhor. Aceita um café feito na hora? Aceito. Peguei enquanto tu dormia. Que bom. Eu acho que eu já vou indo. Toma. Esse é meu telefone.